Salve, salve, galera! Bem-vindos de volta ao canal Ajuda aí, Professor. Tudo bem com vocês? Espero que seja tudo bem. Turma, no vídeo de hoje, vamos seguir a sugestão de um inscrito do canal, Diego Santos, em que ele fala assim: olha, professor, por que que você não resolve questões do Enem utilizando o Soroban? Boa sugestão! Então, hoje nós vamos fazer isso. Vamos resolver uma questão do Enem utilizando o Soroban. Vai dar aí as ferramentas para a gente encontrar a resposta. Tá? Mas para resolver essa questão, eu vou precisar ensinar a vocês uma nova conta que a gente consegue fazer no Soroban. Na verdade, ela é bem simples, já utiliza aquilo que vocês conhecem, mas vai ajudar bastante aí vocês. É uma coisa nova que vocês vão aprender do Soroban, tá bom? Bom, como não poderia deixar de ser, se é a primeira vez que você chegou aqui no canal, vou pedir para você se inscrever, para você deixar o like. Né? E também para apertar o sininho para receber notificações de novos vídeos, tá? Então, vem comigo, vamos aprender um pouquinho mais aí sobre o mundo do ábaco japonês. Turma, a questão é a seguinte, a questão é a 145 aí do Enem de 2015. Vamos entender a questão e aí eu já coloco o Soroban para a gente resolver o problema, tá? Então a questão fala assim, ó: o gerente de um cinema fornece anualmente ingressos gratuitos para escolas. Este ano serão distribuídos 400 ingressos para uma sessão vespertina e 320 ingressos para uma sessão noturna de um mesmo filme. Várias escolas podem ser escolhidas para receberem ingressos. Há alguns critérios para a distribuição de ingressos, dos ingressos. Primeiro, cada escola deverá receber ingressos para uma única sessão, ou seja, ou ela recebe ingresso para a sessão da noite ou recebe ingresso para a sessão da tarde. Dois, todas as escolas contempladas deverão receber o mesmo número de ingressos, então a gente vai ter que dar um jeito de dividir esses números em partes iguais. E três, não haverá sobra de ingressos, ou seja, todos os ingressos serão distribuídos, o que quer dizer que realmente esses ingressos vão ser. Tem que ser divididos em partes iguais. Aí ele fala lá: o número mínimo de escolas que podem ser escolhidas para obter ingressos, segundo os critérios estabelecidos, é a alternativa A, 2, 4, 9, 40 ou 80. Beleza, turma, vamos entender direitinho. Para eu conseguir resolver esse problema de dividir esses valores em partes iguais, eu vou ter que utilizar aquilo que a gente conhece como MDC. MDC é o máximo divisor comum. Professor, o que que é divisor? Vamos lá. Vamos por partes, tá? Imagina aqui, ó, o número 12, tá? O número 12, se eu for os divisores desse número, do número 12, são todos aqueles números pelos quais eu vou dividir o 12 e o resto vai ser zero. Então eu tenho um certo grupinho de números que estão aí dentro desses divisores do 12. Eu tenho, por exemplo, o 1, o 2, o 3, o 4, o 6 e o próprio 12. Então, esses são os divisores do número 12. Pois bem, desses divisores aqui, quem é o máximo divisor do 12? E aí, no caso, é o próprio 12, né? Tá marcadinho aqui. Por que é o máximo ou o maior? Porque ele tem o maior valor, tá? Agora, vamos entender outra coisa. Imagina o número 18. Quem são os divisores do 18? E aí, a gente vai ter o 1, o 2, o 3, o 6, o 9 e o 18, finalmente. Bom, então a questão é a seguinte: quais divisores são comuns aos dois, tanto a 12 quanto a 18? E aí, se você reparar, você tem o 1, o 2, o 3, ó, são comuns aos dois números. Você tem os 6 aqui, que são comuns aos dois números, e aí você não tem mais nenhum número comum. Então, entre os divisores dos dois números, os comuns são esses que eu acabei de listar para vocês. Agora, desses que são comuns, quem que é o maior? E aí é o número 6. O 6 é o divisor comum a esses dois números. E repara, ele divide o tanto o 12 quanto o 18 em partes iguais, porque olha, o 12 ele é a mesma coisa que 6 mais 6, certo? Então, vou colocar aqui o 12, ele é igual a 6 mais 6. E o 18, repara, ele é igual a 6 mais 6 mais 6. Então, ó, se eu somasse esses dois números,
o 12 e o 18, eu conseguiria dividir em partes iguais de 6, ó. Repara, é o maior número possível que eu consigo dividir ambos os números. Então, esse é o máximo divisor comum. A gente vai ter que usar o mesmo critério para os ingressos que a gente está vendo aí, né? Tá, então como que a gente vai fazer isso, turma? Eu vou tirar o maior divisor, tanto de 400 quanto de 320. E para isso, agora sim, eu vou utilizar o Soroban. E essa é a conta nova que eu vou ensinar para vocês. Repara só como que eu tiro um MDC de dois números utilizando o Soroban. Primeiro ponto. Eu vou marcar o maior dos números à direita do meu Soroban. Então, eu tenho 400 e tenho 320. Então, eu coloco 400 aqui, à direita, e coloco o 320, que é o menor número, à esquerda do meu Soroban. Próximo passo que eu vou fazer é o seguinte: eu vou subtrair do 400 o 320. Como que eu vou fazer isso? Vocês já sabem aí, tem vários vídeos de subtração de Soroban no canal. Dá uma olhadinha aí para vocês, para quem ainda tem dúvida ou está precisando rever alguma coisa, dá uma olhadinha nesses vídeos aí. Então, ó, do 400 para tirar 320. Bom, de 400, do 4 eu consigo tirar o 3. E eu consigo tirar 20 aqui? Não, tiro 10 e volto 8, né? Bom, então 400 menos 320 dá 80. Agora o segundo passo. O segundo passo que eu tenho que fazer é subtrair quantas vezes forem possíveis esse 80 aqui do 320, até que dê zero. Se der zero, eu encontrei o divisor. Se não der, eu vou fazer o processo subtraindo novamente, tá? Embora aqui eu acredito que vai dar um número exato. Então, ó, 320 menos 80. Eu tenho 8 para tirar aqui? Não, tiro 10 e volto 2. E agora, eu tenho 8 para tirar aqui? Não, tiro 10 e também volto 2. 8 para tirar? Não, tiro 10 e volto 2. E repara, aqui deu 80. Ó, 80 menos 80 vai dar zero. Quando eu chegar em zero, eu encontrei o máximo divisor comum entre os números. Então, MDC de 400 e 320, ou máximo divisor de 400 e 320, no caso aí, vocês observam, é o 80. Bom, cheguei na resposta, então. Seria a alternativa E, professor, aqui? Não, não é a alternativa E. Porque, repare, o que que ele está querendo saber da gente, ó? Ele está querendo saber o número mínimo de escolas. Ele não quer saber quantos ingressos serão distribuídos para cada uma das escolas. Ele quer saber o número mínimo de escolas que podem ser escolhidas para obter os ingressos, né? Segundo os critérios que foram lá estabelecidos. Então, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que saber quantas partes de 80 eu tenho em 400. E para isso, eu vou fazer uma divisão. Então, eu vou marcar aqui à esquerda no meu Soroban, lembra? Quando eu vou fazer divisão, eu tenho que inverter os números, né, o quociente, o dividendo e o divisor. Assista aí os nossos vídeos de divisão. Então, eu vou marcar à direita do meu Soroban o 400. E à esquerda, eu vou marcar o 80. Vou marcar um pouquinho mais para cá, 80, tá? Então, o que que eu faço? Primeira coisa que eu vou me perguntar aqui: dá para dividir o 4 por 8? Não dá, né? Então, e eu vou verificar aqui, o 40 dá para dividir por 8? O 40 dá. Então, eu vou lá marcar. Primeira coisa, quantas vezes o 40 pode ser dividido pelo 8? E nesse caso é 400 dividido por 8, né? E aí a gente sabe que no caso é 5, porque 5 vezes 8 vai dar 40, ou 5 vezes 80 vai dar 400, para 400 nada. Então, ó, 8, o 80, né, os 400 ingressos, deixa eu marcar aqui, ó, os 400 ingressos, deu 5 vezes 80, né? 5 partes de 80. Agora, eu vou fazer a divisão do 320. Então, eu vou marcar o 320 aqui no meu Soroban e vou colocar aqui do lado o 80, vou pôr aqui. Tá, quantas vezes dá para dividir? O 3 dá para dividir pelo 8? Não dá para dividir pelo 8, então eu vou pegar o 32. Quantas vezes preciso multiplicar o 8 para dar 32? E aí, nesse caso, são 4 vezes, né? 4 vezes 8, ou 4 vezes 80, vai dar 320, né? Porque 4 vezes 8 é 32, 4 vezes 80, 320, para 320, nada. Então, os 320. 320 deu 4 vezes 80, tá?
Então, repara, dentro dos 400 ingressos, eu consigo atender 5 escolas. E dentro do 320, que é a sessão da tarde, ou a sessão noturna, eu consigo atender 4 escolas, que vai me dar um total de 9 escolas para serem atendidas. Isso quer dizer, então, que a minha alternativa é a alternativa C, de casa. Tudo bem? Então, repara só, com o Soroban, você não consegue só simplesmente fazer as operações fundamentais. Você consegue fazer várias outras coisas. Claro que você precisa ter a percepção, né, de enxergar os problemas e saber o que você precisa fazer. O Soroban, ele vai servir como, por exemplo, serviria uma calculadora para você, como um recurso para você conseguir calcular mais rápido. Tá bom? Bom, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, é claro, já deixa o like aí no vídeo. Chegou até aqui? Primeira vez no canal? Se inscreve, ativa o sininho para receber notificações de novos vídeos. Tá bom? Um beijo do professor e até a próxima.